8 horas e 24 minutos, vamos ao último segmento. E... Arnaldo, passa a bola para você. Vamos começar então falando sobre a agenda em Campos, né? Você chegou ontem à cidade, já Isso. teve um evento no Saldanha, e hoje, tem hoje, amanhã, domingo. Qual é o objetivo dessa sua vinda a Campos, além da vida do vínculo de amizade entre vocês aqui, mas profissionalmente, o que acontece, qual é a sua agenda aqui nesse fim de semana? O objetivo da clínica é uma orientação, né? São áreas do jogo que eu divido em blocos de 2 horas. São 2 grupos de 18 jogadores. Repartidos em 3 quadras, com 3 técnicos, 1 técnico por quadra. E eu proponho exercícios e desafios que vão ajudar tanto na parte técnica quanto na parte tática. Então são repetições, são áreas do jogo que precisam de atenção. No tênis são vários fundamentos, então eu quebro os fundamentos e divido. Então hoje à tarde, das 2 às 4:30 vai o primeiro grupo, e das 4:30 às 6 vai o segundo grupo. E nós vamos tocar na parte dos golpes de fundo, então os golpes de base, que é mais ou menos o que acontece numa grande parte do jogo. Hoje à noite eu faço uma palestra às 7:30 no clube, onde estão todos convidados, né, Almir? Quem quiser assistir a palestra é aberta, não só para os participantes, mas para os interessados. E é uma palestra que eu falo sobre a importância do tênis dos 8 até os 80. Então, todas as fases que um menino ou uma menina vão passar a partir da iniciação e as coisas que são exigidas e as expectativas caso essa criança, depois semi-adolescente, adolescente, etc., vai precisar para se tornar um grande jogador. Então tem exigências que são pontuais. E se a gente passa do momento, aí já começa a ter mais dificuldade em conseguir o alto rendimento. Então todo mundo que começa com 8 anos tem a possibilidade do alto rendimento. Vai depender de como ele vai, né? Como na escola. Sim. Com 10 anos você tem que estar no segundo ano primário, E tem que saber fazer continha de mais e de menos. Enfim, tem que saber geografia, as capitais, enfim. Agora, você falou sobre fundamentos, que os fundamentos são quebrados. Você, como jogador, como técnico, qual o fundamento mais importante do tênis para você? É o saque, como se colocou aqui, como um fundamento muito importante no início da entrevista? Olha, o saque é um... Você precisa tudo, né? O tênis você não pode ter um buraco, porque se você tiver um buraco, o buraco vai ser explorado. E você quer esconder esse buraco, ou essa deficiência, ou esse defeito, do seu adversário o máximo possível, ou tentar não jogar com aquilo. Então, se minha esquerda é ruim, eu vou tentar bater tudo de direita. Se o meu jogo de fundo é inferior ao meu jogo de rede, eu vou tentar ficar na rede o tempo todo. E assim a gente vai tentando trabalhar com as ferramentas que tem. O ideal é ser um jogador completo, que tenha todos os fundamentos muito parecidos, para que não haja justamente essa deficiência em alguma área. Esse ano a final de Wimbledon foi Djokovic e o Federer. Eu tinha acabado, não sabia nem o que estava acontecendo na final, tinha chegado para encontrar com os amigos para a gente assistir o futebol das 4, e a gente estava vendo a final. Como que o tênis prende a atenção da gente? Né? Não é um esporte realmente que tem essa popularidade toda que tem no Brasil o futebol, mas quando você para assistir, prende muito ali a sua atenção. E o último set decisivo, levou ali, parecia que não ia acabar. Um quebrava o serviço ninguém quebrava o serviço de ninguém. Aí teve um set que alguém quebrou no outro, o outro quebrou também, continuou lá e cá, lá e cá, lá e cá. Como você vê hoje o cenário atual? Eu falei do Djokovic e do Federer. Tem o Nadal também ali. Os 3 principais nomes do tênis mundial hoje são esses 3. Na sua opinião, fora o ranking que o Djokovic lidera, mas na sua opinião, quem é o jogador mais completo de tênis hoje na atualidade? Ou não está nem nesses 3, que aí é o que você... Não, atualmente está aí. Parece que o Nadal passou na frente
do Djokovic essa semana. Deixa eu olhar aqui o ranking rapidinho. Não, tem aqui aparece ainda o Djokovic com uns 300 pontos de vantagem. Eu acho que tá mudando essa semana. Enfim, os três são os que têm mais ganho os torneios importantes e os outros torneios. É difícil dizer qual é o melhor. O Federer tem o maior número de Grand Slams. O segundo, acho que é o Nadal. E o terceiro é o Djokovic. E, certamente, o Nadal tem um pouquinho mais de bateria do que o Federer atualmente. O Federer deve ser o primeiro a parar dos três. A não ser que o Nadal... alguma lesão dele, das inúmeras que ele tem, pior, e aí ele deixa de jogar. E o Djokovic é um cara que está num nível superior aos outros, pode até perder um jogo aqui, outro ali, mas os torneios realmente importantes ele joga muito bem. Eu gosto da técnica e da plástica do Federer mais do que do Nadal. Acho que o Nadal tem qualidades excepcionais de força e de garra e mentais. O Djokovic é um jogador que não me atrai. Admiro, óbvio que tem uma técnica maravilhosa, etc, etc, mas não é o cara que me convence, não convence o meu coração. Né? Ele vai ser sempre o terceiro favorito ali dos três. E tem uma geração nova entrando, né? Tem vários bons jogadores jovens, esse Medvedev, esse russo Zverev, tem dois canadenses, meninos que estão jogando muito bem, tem uma nova geração não tão carismática quanto essa que está, né, nos seus últimos anos, mas que certamente vai cativar o público e manter o tênis sendo assistido como você assistiu. E no cenário nacional, tem algum nome que se destaque, que você levantaria? Você falou mais cedo do Thiago, né? Foi do Thiago que você falou. Tomás Belucci, desculpa, mas tem outros nomes também surgindo no cenário nacional, você que acompanha mais de perto? Não, olha, o cenário nacional ele está numa fase boa, em desenvolvimento. Eu acho que tem muitas ações acontecendo, mais torneios sendo realizados aqui. Um grupo grande, é porque você tem que fazer a base. Então, a base está grande entre os 500 melhores do mundo. Tem muito brasileiro ali, jogando e se dedicando. Tem esse Menezes que ganhou o Pan-Americano, que tem uns 20 e poucos anos, mas os jogadores não vão mais acontecer muito antes do que 22 anos, 23 anos. Esse é o normal. Né? As estrelas que acontecem com 19, 20 anos são muito raras e cada vez vão ficar mais raras ainda. Os espaços estão sendo ocupados pelos jogadores que não querem largar o osso. Né? Estão jogando muito mais, estão indo jogando muito mais tempo, muito mais anos. A saúde está sendo melhor cuidado, então eles estão durando mais. Então... Pois é, o curioso que o Federer, ele estourou um pouco mais tarde. Não foi com 19 anos. Pode lembrar, sim, pode fazer sim. O Federer, eu acho que ele começou a... eu me lembro que uma das partidas, assim, num grande lance, ele tomou um cacete do Guga. E ele diz até hoje, o Federer, falou assim, olha, é muito difícil jogar contra o Guga. Muito difícil. Foi em Paris. Ele pegou o meu jeito e eu não tinha saída. E outro que falou do Guga, foi o Agassi. O Agassi disse uma vez assim, se você for jogar com o Guga, você faz uma oração na véspera para ele não sacar bem. Porque se ele sacar bem, ele vai a passada dele na paralela e na cruzada de esquerda vai acabar com você. Porque era o binômio, né? Era aquele saque que ele botava e depois aquela na diagonal dele. Meu Deus, aquilo era um absurdo. Né?
Mas a minha pergunta é, como é que o tênis está convivendo, por exemplo, com a longevidade? Porque os jogadores estão mais longevos agora. Antigamente você teve um Jimmy Connors da vida que chegou em alto nível até os 32, 33, 38 anos no US Open. Você viu o final do US Open, de 38 ou 39. E que ele gritava, mais um, falta um, faltam dois, falta um. Aquele cara também é um caso raro, né? E muitos jogadores começavam a acabar aos 29, 30 anos, como foi o caso do Michael Chang. Não teve muita força depois disso. Mas hoje não, a coisa está... O que, que a preparação física, Kirmair, e a preparação psicológica e preventiva de lesões está ajudando hoje? Tudo isso está ajudando, né? A medicina esportiva está muito adiantada. Então, não só na medicina... Né? Fora a esportiva, convencional, ela está ajudando. Então, o jogador ele tem mais vida útil física. Mas eu acho que na minha geração, que parava muito mais cedo, nem era por causa da parte física. Era pela parte emocional mesmo. Uhum. Então, porque era muito mais difícil, tinha muito menos dinheiro. Hoje, o Federer está com 37, 38 anos. Ele viaja no avião dele. Uhum. Ele leva os quatro filhos, a mulher e duas babás. Quando sai do avião, tem duas vans, né? Então é uma caravana só familiar, fora técnico, preparador físico, fisioterapeuta. Então ele tem uma equipe extremamente bem remunerada e tá tudo certo. Então ele chega numa cidade nova, ele fica com duas suítes presidenciais, está todo mundo bem atendido, bem alimentado, ele chega lá, está todo mundo junto com ele. Então há um conforto para você se adaptar, não ficar com saudade de casa, não querer voltar para casa porque a mulher não pôde viajar. É, o cara que é sem do mundo, ele tem uma outra vida. Então, os grandes jogadores estão jogando mais tempo. Os ali 50, 60, também, porque hoje o dinheiro entre os 50 e 80 do mundo, né, fica ali 3, 4 anos, você tem uma bela poupança feita. Uhum. 150 do mundo já é uma outra realidade. Né? Não está classificado automaticamente para os grandes lances. Ele vai parar de jogar, vai ter que trabalhar. Não vai, uhum. não vai viver do que ele poupou. Mas todas as áreas elas estão ajudando os jogadores a jogarem mais tempo. Por isso está sendo difícil dos 18, 19 anos entrarem. Como é que eles vão ganhar de um cara de 28, 29 anos? Um moleque de 18, 19 anos? Não vai. Ele é muito jovem ainda, não está nem fisicamente pronto. E muito menos emocionalmente. A não ser que seja um gênio e que isso acontece de vez em quando. Tem alguns que aparecem por aí. Mas... esses de 28, 29, 30 anos, já o moleque apareceu, já assiste dois jogos, já sabe qual é onde está o ponto fraco e dali a meia hora o vestiário inteiro sabe. Não é tão fácil assim furar. A minha última pergunta, não sei o Arnaldo, é exatamente isso. Você pega dois grandes jogadores, dois meninos, 20 anos, 21 anos, com todo o pacote de jogadas, de saque, voleio, esquerda, direita, tudo. O que que diferencia e faz um se tornar o campeão? Porque tem um jogador de golfe chamado Gary Player, um sul-africano, está com 80 e poucos anos e continua jogando, fazendo ginástica, fica aí no último andar do hotel e só sobe de escada. Sobe e desce de escada. Impressionante. Sempre fez isso a vida toda. E ele diz o seguinte, o problema do golfe, o que faz você vencer, é uma questão de 14 centímetros. Como assim? É a distância que tem entre uma orelha e a outra. É aqui, ó. É a musculatura interna. A musculatura cerebral. Entre as orelhas, é. O que você acha que isso diferencia o campeão? Claro. Toque. É a parte mental, né? Claro. A força mental é muito importante nessa hora, né? É atitude. É atitude e é trabalhável. Hoje você tem
formas de se fortalecer, né? De acreditar mais. De... Óbvio que trabalhar, todo mundo trabalha. E se dois jogadores trabalham igual, tem uma técnica muito parecida e não tem buracos no jogo, aquele que tiver que acreditar mais, que tiver mais sangue frio. E essa é uma característica desse Medvedev. Você já chegou a vê-lo jogar? Não, não cheguei a vê-lo jogar. Eu me lembro de um outro Medvedev, o Andrei Medvedev, que era ucraniano e que chegou numa final de 99 com Agassi. Isso. Chegou a botar 2-0 e ter o Championship Point e perdeu para o Agassi. Choveu, saíram da quadra e o Agassi voltou. Esse Danil Medvedev, ele é russo, ele tem 23 anos. Ele tem um sangue frio que ele joga igual, vamos dizer, ou bastante parecido, todos os pontos. Então ele não demonstra estar sendo pressionado num segundo saque, por exemplo. Às vezes ele vai lá e dá um segundo mais forte que o primeiro. E acerta ou erra. É. E as chances de ganhar o ponto. Que era uma teoria daquele Ivanisevic. É, exatamente. Metia o cacete. Uma dupla falta para burro e ace para burro. Se minha arma é minha bazuca, eu vou usar a bazuca também para matar mosca. Não é só o rinoceronte. Eu vou usar a bazuca. E daí? Porque a bazuca que eu tenho. Ah, não. Para formiga você usa a gilete. Que gilete? Estou de bazuca e de bazuca. Tchau. É incrível isso. Bom, primeiro quero agradecer demais ao Almir Bárbara pelo carinho, pela parceria aqui com a rádio, com o jornal. E segundo, agradecer ao Kirmair, bom lhe rever. Igualmente. E espero um dia a gente poder. Eu não acredito que isso vai acontecer, porque eu fugiria disso, mas se a gente pudesse sentar um dia numa cabine de transmissão e comentar um jogo de tênis, porque o... Ou de golfe. Porque até a minha visão é um pouco diferente hoje do que quando eu comecei. Parabéns pela sua carreira, parabéns pelo que você conquistou como jogador, como técnico, e continua conquistando com a sua academia. Hoje é em Serra Negra, mas tem uma outra também. Eu estou basicamente o tempo todo em Serra Negra, tenho uma academia em São Paulo, que eu tenho começando um programa que é na Slice, que é em Alphaville, ali em Barueri. E tenho feito outras coisas. Hoje a minha academia em Serra Negra, eu tenho um programa de prep school, que já tinha na época, mas hoje está muito mais solidificado. Eu preparo meninos e meninas para o tênis universitário americano. Não estou lidando com profissionais hoje em dia. E nós temos 100% de admissão nas universidades americanas, com bolsa de estudos, porque foi uma coisa que eu fiz e acredito muito, que o Jacó e toda essa galera fez. Então hoje eu tenho um programa acadêmico e esportivo, e de inglês, de alto rendimento, e é um internato. E está indo muito bem. E a minha ideia é fazer polos de semi-internatos pelo Brasil. Porque eu acredito que internato é muito, muito bom, muito importante. Eu acho que amadurece muito o adolescente. Mas também acredito que o adolescente tem que estar com os pais. Né? Na hora de jantar e dormir, pelo menos. Né? Fazer as suas atividades de responsabilidade ou o seu trabalho, vamos chamar, como os pais têm. E hoje a maioria dos pais trabalha, pai e mãe trabalham, então não dá, né? É praticamente impossível dar uma atenção a um filho que o filho tem que ter. Então o semi-internatos é um polo que nós estamos trabalhando em desenvolver. Hoje é só em Serra Negra, vai muito bem. Nós temos mais de 80 meninos e meninas que já foram para universidades americanas nos últimos 14 anos, com bolsa variada entre 50% e 100% bolsas. E nós fizemos um cálculo outro dia de aproximadamente 7 milhões de dólares em bolsa de estudos que a gente conseguiu para essas famílias. Então, esse é um programa que eu acredito muito. Hoje, nós temos alguns dados que 15% dos jogadores entre os 200 melhores do mundo em simples passaram pelo tênis universitário,
e 20% dos 100 melhores em duplas vem do circuito universitário. Uhum. Então, a passagem pelo programa universitário americano hoje é um passo a ser considerado como obrigatório aqueles que querem seguir jogando tênis, jogaram, né, toda a fase infanto-juvenil e querem seguir jogando. Uma forma de conseguir, né, seguir acreditando que alguma coisa poderá acontecer mais para frente. Temos dados também que os melhores 200 do mundo masculino e feminino têm mais de 26 anos. Então, tudo está acontecendo, né, um pouquinho mais tarde. Tem alguns que vão lá e bagunçam um pouco essa curva. Essa, né, estatística, né? Exato. Mas a média é essa. A média é essa. É uma média que hoje é legal, porque os jogadores estão jogando até os 35 anos. E se alguém consegue furar o tênis profissional com 25 anos, se aguenta o investimento e o trabalho, né, que é um trabalheira, vai poder jogar por muito tempo. Então, isso é o que eu tenho feito em Serra Negra. É um programa que me absorve totalmente. Meninos e meninas do Brasil inteiro estão, e de fora do Brasil também, estão morando lá. Então, estou me divertindo muito com essa... Você falar que Serra Negra é lindo, clima maravilhoso. Eu tenho um driving range em Serra Negra. Eu acho que eu te falei já. Falou. E eu bato uma bola lá. Exatamente. E outra coisa, grande vantagem do circuito americano e universitário, é que mesmo que você não se torne um jogador profissional de tênis, que não consiga chegar nesse nível, você tem uma formação, você formou, você tem uma profissão. É isso que eu acho bonito no esporte universitário americano. E o network. O network que você faz numa universidade dessas, porque todas as universidades americanas elas têm uma obrigação de manter estudantes estrangeiros. Então, você só ali você não vai conhecer estudantes americanos. Você vai conhecer, e por ser um estudante estrangeiro, você vai andar com os estrangeiros. Se tiver brasileiro, certamente vai andar com brasileiros. Mas, normalmente, você amplia muito o seu network internacional. É fantástico. 30 anos depois, você conhece um presidente de um país. Ah, rapaz, esse cara estudou comigo numa universidade americana. É verdade. É isso aí. Kirmair, obrigado. Obrigado, parabéns, Antônio, por muito tudo. Obrigado pelo sucesso tempo no evento para você e para o Almir. Arnaldo, muito obrigado. Um bom final de semana. Né? Foi uma semana. Foi uma semana. Sucesso aí pro Flamengo, para você. Eu já nem torço contra, porque não adianta, né? Já desisti. Eu tô querendo dar um pulinho no Rio. Fla-Flu. Vamos ver se a gente consegue dar. Nem olho, Maracanã? Nem assisto. É. Maracanã, 18 horas domingo. Lotado. Eu nem assisto, vai estar lotado, nem assisto. Mas eu prefiro descansar e tal, não vou perder meu tempo. Essa semana é do Aloysio, né? Exatamente. Segunda-feira é com o Aloysio, mas ele vai ao Maracanã num dia mais importante. Por isso que eu estou querendo ir domingo, pelo menos, para compensar. Ele vai na quarta-feira no Flamengo e Grêmio. Então, na quarta e na quinta, se Deus quiser, nós vamos estar aqui juntos para fazer um bate-papo. Tomara que na quinta-feira de comemoração, né? Se eu chegar sem voz, você leva o programa aí, né? Não tem problema, não. Porque eu garanto a você que eu vou torcer pro Flamengo. Não vou torcer pro Grêmio, não. Embora eu admire o Grêmio. Mas eu vou torcer pro Flamengo porque eu acho que carioca tem que torcer para carioca. Claro. Essa é a minha opinião. Um abraço para vocês, um bom final de semana, sucesso no evento. Obrigado. E voltamos dentro de instantes com a Folha FM, o melhor da música para você. Moderna empresa especializada em medicina e segurança do trabalho está preparada para atender e implantar as necessidades de saúde e segurança do trabalho e do e-social na sua empresa.